A Constituição deu inúmeros direitos. E se nós examinarmos o elenco dos direitos e dos deveres da cidadania, nós verificamos que praticamente a Constituição esqueceu de colocar os deveres do cidadão. 4 instâncias, 100 tribunais, 5 justiças, 3 especiais e 2 comuns, isso estava fazendo com que a disfuncionalidade nos levasse ao caos. Nós não criamos o hábito de discutir mediação para ver se há uma composição ou de procurarmos arbitragem para desafogarmos o judiciário. Então, hoje vivemos efetivamente um processo em que, teoricamente, para cada 2 brasileiros nós temos um processo. E nós temos quase 100 milhões de processos no Brasil para 200 milhões de habitantes. Eu diria, Ives, que nós temos, todo mundo está litigando, porque se um processo tem 2 partes, 100 milhões significa 200 milhões. Exatamente. Ora, um dos grandes clientes da justiça é o poder público. Como é que eu mexo num negócio, numa estrutura gigantesca como essa?